Tu cammina. Tu cammina. Mi sempre toccava. I am not respected. Mi non dovevo dire qua. I know what I'm going to be saying. Sai che da chi non piace. If you be respected, I can't touch you. Sì, potevo dire qua che non posso capo. Tell him whatever you need. Mi sei lo qualunque sei. Sei Holy Spirit. Mi sei Spirito Santo. I mi sei vivo. I know why I brought the children here. Mi sai come altre sei. Many of you are distracted. O mi cosa ne distrai? Children are distracted. Però c'è la nota di sei. Just follow instruction. They need instruction. They need impartation. Non messa in partition. Holy Spirit. Spirito Santo. As you have instructed me. Ma ne vai istruirmi. Supra arriva na. Supra arriva mucha na aki. La buccio. Flui. Mi percansa la cara tra voi manda. Riva na bilana. Mi dà l'os. Un show. Candela flui. Llenado. Llenete ora baixa roupa. It's all over you. É tudo ao vivo. Em nome de Jesus. Say Holy Spirit. Diz Espírito Santo. You are master. A vota maestro. Touch me. Tocame. Feel me. Llename. Like never before. Ma ne nunca può me. I give myself to you. Mi da dura mi mi esnavo. Vieni na. Vieni a voi. Jesus. Em nome de Jesus. Espírito Santo. Viene. Viene. Ela deseja. Viene. Awoki. Espírito Santo. Um nível novo. Vem em nome de Jesus. De boa cabeça você tem chipia. E nele. Um novo Espírito Santo. Até algo novo. Um nível novo. Um nível novo. É tu ônibus. All of tu ônibus. All of tu ônibus. Um moço novo. Maestro, toma uva. Espírito do Senhor de Deus, toma uva. Toma uva, Yené. La gay é nabo. Algo maestro. Ungiele. Llenele. Dante. Sia.
maestro. Genere, maestro. Espírito de Deus. Uva flor. Baixe uva. Da que baixa uva. Baixa uva. As you go. O ovo vai. As you go. O ovo vai. The fire of God go. Candela de Deus e glória de Deus. As you lay your hands on her. O ovo põe a mão na the fire of God will consume. E candela de Deus vai consumir. Every sickness. Cada maleza. In the name of Jesus. Em nome de Jesus. Excuse me, sir. No, you don't understand. What is happening? Sabe como está sua vida? Está novo papo. Porque Espírito Santo. Alça a mão. Espírito Santo. Tem é que usar. Los bons mensageiros. Glória a Deus. Senhor, base. Sim, Senhor. Queda llenar el Espíritu Santo de boca a vez de volte en chiquilla cada herida vos me será que vai cada herida cada persona que vendevo no tipo de aquí nace Señor que pisa la gana vai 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 Señor lo trae en un lugar nuevo tú nunca vas a experienciar un lugar nuevo de abundancia Espíritu Santo llena por tu bomba tu me aboca tu me le aboca trae su corazón aboca la guerra por donar y dele y da los bo aue por el cara espíritu de parte por don y te dice Señor bienvenido. Bienvenido. Amor.